quando eu olhar bem nos teus olhos, te abraçar, é o meu desejo poder dizer: Jesus, eu amo você. Não desisto, não. Tanta saudade eu sentirei de ti. Nunca mais eu esquecerei, não. Nunca mais eu esquecerei do teu amor, teu carinho. Aquele homem tão lindo. Só a igreja bem forte. Proteção.